uma segunda. Eu acho que quatro pessoas é o suficiente. Ajuda, o que você acha? Não cai, não. Olha, estamos na varanda. Estamos na sacada da minha casa, na Inglaterra, Londres. Eu, Jeff. Rodrigo, eu tinha que estragar o vídeo, né? Desculpa, tá vendo? Sempre é assim. O novo amigo do Jeff, que eu não sei o nome, Fabrícia. Carioca. Fabrícia Carioca. Oi, Fabrícia. Carioca da Gema, não? A Rodrigo tá fazendo uma entrevista aqui hoje. Ele tá selecionando pessoas para o novo musical da Disney. Novo elenco. A Jeff vai fazer parte do Rei Leão. Vai fazer uma música. London 2007, o elenco, o casting, o casting. Será que ele tá aprovado agora pra nova temporada em Londres? Ele tá fazendo a pré-seleção. Tá. A amiga carioca dele já está incluída. Tem um boy delícia ali embaixo. Pega o boy, pega o boy. Olha o boy, tem um boy ali. Ai, que delícia. Olha, meu jardim aqui, uma gracinha. Estou colhendo algumas flores. Rodrigo. Um ônibus passando aqui na rua, né? Essa rua é simplesmente movimentadérrima. Não é, Jeff? O que você está achando dessa nova temporada de Queer as Folk? Eu acho tudo. É tudo, né? É um glamour. Olha a nossa casa. Mostra pro pessoal como que é chique a vida aqui em Londres. Infelizmente, eu não vou mostrar a minha intimidade. Ele não gosta de mostrar essas partículas. Mostra então o Red Bus. Mostra então o Red Bus. Ah, é o maior ônibus do mundo passando na porta da minha casa nesse momento. Olha o gatinho, olha que delícia. Olha, ali aqui é um garoto totalmente tatuado. É uma área bem nobre de Londres. Por favor, uma informação. Bem respeitada. A gente pode pedir alguma informação? Londres também tem pedreiro. A gente pode pedir informação pra ele? Nada de informação. Olha que delícia, olha. Coisa básica. Sinto muito, mas eu já tenho namorado. Olha, aqui pessoas de diversas culturas, muçulmanos, africanos. Três vezes já fui em Paris, mas nunca fiquei. Sempre uma semana, dois dias. Paris é uma cidade fantástica. Será que é o namorado do Johnny? Ai, por favor, a gente tá fazendo uma gravação, não seja... É porque a gente tá se conhecendo agora, desculpa, pessoal. Pessoal, desculpa, porque a gente... Ah, Rodrigo sempre estraga, meu Deus. Alguém tá batendo na porta. A senhora tem que gongar. Ok, say goodbye. Goodbye. Bye. Bye.